momento de eu vir aqui a Goiânia só por questão de finanças. Então, o professor Oswaldo já me comprou algumas propriedades e eu vim hoje para ver as condições. De fato, achei muito bem. E minha intenção também é ajudar o Oswaldo e me manter melhor de que me mantinha na Bahia. Bem, o que me traz aqui no estado de Goiânia, motivo este de suspender esse esporte de capoeira, conforme já está divulgando por um professor que é aluno meu, chamado Oswaldo Souza, de maneira que não deixei minha terra por ser uma terra ruim. Sim. Vim por motivo de finança. Quer dizer que aqui em Goiânia eu achei mais apoio do que na minha própria terra. Vim ao estado. Motivo que pretendo conseguir essa escola da capoeira regional junto ao professor Oswaldo. E também outro folclore que existe na Bahia, eu tenho vontade também de botar aqui em Goiânia. O motivo de eu sair mais da minha terra, por questão de finança, vi que não dava o campo mais para manter minha família. E por esse motivo arribei de lá.